the company that has remained steadfast and kept the right principles. The company headed toward the world with the right principles. The company that grows with its customers and shares generously. We are Atomy. Atomy, which has been growing ever since its establishment in 2009, achieved 2.2 trillion Korean won in global sales in 2021 and surpassed 16 million global members. Atomy's number one goal of going beyond customer satisfaction to customer success continues to be its top priority to this day. Providing good quality products at reasonable prices, Atomy's competitiveness lies in the nature of distribution. The absolute quality and absolute price product philosophy that Atomy has practiced since its inception is included in all of its products, such as health functional foods, beauty, living, food, fashion, home appliances, and more. Hemohim, which has been the top seller in its industry for 7 consecutive years, has passed 1.7 trillion Korean won in cumulative sales. It has gotten international patents in 21 countries and is forging a unique new path for health functional food products. Absolute Skincare, which has become one of the best-selling cosmetics in the industry with sales of 100 billion Korean won every year since its launch, was recognized for its advanced technology with King Sejong Award from the Korean Intellectual Property Office in 2021, for the first time in the cosmetics industry. The Fame, another luxury cosmetic product reborn with upgraded ingredients and technology, is also loved by consumers as it reflects Atomy's product philosophy. Atomy is practicing customer-centered management in all of its corporate activities, and this was recognized by becoming the industry's first to acquire customer-centered management certification for 2 consecutive years. Starting with the U.S. branch in 2010, Atomy is a global company which opened 22 branches in Asia, South America, Oceania, and Europe, with 16 million members worldwide. Atomy opened branches in New Zealand, Turkey, the United Kingdom, Kazakhstan, and Kyrgyzstan, and is planning to open 20 more branches within the next 5 years. Atomy's GSGS strategy, which stands for Global Sourcing Global Sales, allows the supply of products that align with the absolute quality and absolute price philosophy through Atomy's global sales network. Atomy's success system, in which the company runs all seminars, allows any member to succeed regardless of individual ability. This is the driving force behind Atomy's distinctive growth. The next generation of online and offline distribution broadcasters, which presents Atomy's vision to members around the world regardless of time and space. Entertainment and media, which converges business and culture. Atomy provides the vision of a global success system which transcends time and space by providing a variety of services. Atomy provides various support measures for partnering companies, such as cash payment within 1 week from delivery, interest-free operating fund loans, and joint quality management systems, among others. These create a culture of accompanied growth.
sharing is a mission that all companies must fulfill. Atomy's executives, employees, partnering companies, and members all practice sharing together to improve the lives of all members of society. Whenever sharing is needed around the world, global branches will be united to support happiness for all. The company that holds true to its principles while creating a new distribution culture. The company expanding globally with the trust of people around the world. The company that dreams of customer success while moving beyond customer satisfaction. The company that cherishes the spirit. We are Proud Atomy. Olá, olá, boa tarde. Bem-vindos a mais umas conversas do Vitor. Estás mesmo com o espírito natalício. Não fosse o Rodolfo, não podia ser de outra forma, não é? Tinha que ser pois, assim. Exatamente. Estás a fazer jus ao teu nome. Sim, senhor, muito bem. Então, o Natal correu bem? Sim, ainda é. O Natal ainda é até o final do ano. Está correndo bem. Exato, sim, mas o dia foi ótimo, o pessoal também. Correu tudo muito bem. Exato. Sim, sim. E pelo menos o Pai Natal foi generoso. Isso é o que interessa. Ah, sim, sim. É sempre. Todos os anos é generoso. Mas que venha saúde, exato, e vontade de trabalhar. É o que interessa. Ora bem. Muito bem. Sim, senhores. Sejam bem-vindos a mais umas conversas do Vítor. E como não podia deixar de ser, estamos presentes. Dia 26 de dezembro. Não há nada que nos demova. E a prova está aqui. Hoje vamos falar um bocadinho fora da senda que tem sido habitual, não vamos apresentar nenhum produto, vamos fazer um pequeno balanço sobre uma pequena retrospectiva, que é o normal, é aquilo que devemos fazer sempre ao fim de cada ano, e uma vez que estas são as últimas conversas deste ano, é o momento certo para fazer isso, portanto vamos fazer um pequeno balanço. Antes disso, o Rodolfo já se apresentou mais ou menos, ele vai acabar de se apresentar, eu sou o Vítor Barros, portanto, dedico-me à Atomy a tempo parcial, uma vez que sou funcionário público, e foi aqui nesta empresa que encontrei aquilo que procurava, um part-time rentável e que me desse um aumento do meu, da minha renda mensal, digamos assim. Quanto ao mais, procuram por mim no Facebook, nas redes sociais, e vão ter toda a informação ou a confirmar aquilo que eu estou a dizer. Rodolfo, se quiseres fazer uma apresentação para além da Rena. Portanto, Rodolfo Barros, já deu para perceber, Rena, do Natal, todos os anos. Estou na Atomy já também há um ano e meio, sensivelmente. E desde que eu tinha esta empresa, a minha vida tem-me dado... Mais do que uma vez, 180 graus. Tem sido grandes voltas, sempre para melhor. Como não podia deixar de ser, quero pedir já a quem estiver a assistir para pôr o seu gosto aí no vídeo, para seguir o nosso canal. Eu esqueço muitas vezes de fazer este pedido, mas e é chato nós fazermos, mas tem que ser, porque assim vão ajudar-nos a fortalecer o nosso canal e também a chegarmos a outras pessoas e termos mais ferramentas que tu vamos dar. Portanto, sigam o canal, coloquem aí o gosto, comentem também. O que há mais para dizer sobre mim? Olha, sou pai de uma menina de 7 anos, que é a minha razão por estar aqui na Atomy, por fazer o que é que eu faço hoje. Eu quero ter todas as condições, criar melhores condições ainda para poder estar com ela e para que ela depois, e já não estiver cá, para ela continuar a lembrar-se de mim para o resto da vida. Portanto, sem mais demoras, eu acho que... aliás, não era isso que eu queria dizer. Eu só agora neste início, nesta introdução, eu estava aqui a ver o vídeo,
Sabes que eu só agora que reparei que estava, aparece ali em grande destaque o Sales Master que teve cá em Portugal, em outubro, com quem nós estivemos a falar. Não, Nunca reparaste, mas ele aparece lá em nunca grande destaque, reparei. de braços abertos, com um fatinho branco, todo muito bonito, de braços abertos. Eu não tinha reparado e há pouco estava a ver, olha, e realmente Muito bem. o É Imperial porque Master. nós já olhamos o vídeo como se Sim. nós já o conhecêssemos bem. Ah, mas aparecem lá caras Agora muito é bom. conhecidas. É muito. Sim. Eu da próxima vez vou vê-lo com mais atenção. É muito bom sinal, é sinal de reconhecimento. Aliás, a Sim, Atomy claro. é assim mesmo, já nos habituou a isso. É uma empresa voltada para as famílias, voltada para as pessoas, que reconhece o trabalho. É uma empresa transparente, confiável. É por isso que nós mantemos aqui de pedra e cal. Exato. E tem dado provas disso. Aliás, isso que estás a dizer é mais do que isso mesmo, porque o Sales Master português tem a importância que tem, mas se compararmos com o resto da Atomy por esse mundo de fora, é o primeiro patamar, e para além disso existem muitos outros patamares que poderíamos dizer muito mais relevantes em termos de ascendência até Sim. ao topo. Até ao topo. Mas olha, muito bem, fiquei satisfeito e vou reparar Sim. melhor no vídeo. São pormenores Sim. que Olha, nos passam. já agora, quem estiver a ver, podem fazer os vossos comentários no chat, como habitual. Nós vemos depois de responder. Se por acaso não respondermos durante este vídeo, respondemos no próximo. Ou então podem mandar mensagens para nós, com toda a licença. Qualquer momento. Estás no Facebook, eu também estou no Facebook, no Instagram e também tenho o meu site, rodolfobarros.pt, mas estou muito mais presente no Instagram, com Rodolfo Barros, com um S acrescentado no final e o underscore. Aí podem me encontrar muito mais facilmente e falar diretamente comigo. Exatamente. Então, E pronto. Olha, o que é que vamos falar hoje? a título de Tirar isto bola. para fazer como chá. No nariz. Ok, se calhar a tua voz até fica um bocadinho mais abafada, Se calhar. porque ouve-se assim a tua voz um bocadinho de fundo. Mas olha, é como eu estava a dizer há pouco: sempre que chegamos ao fim do ano, começa-se a pensar um pouco, e mal será se não fizermos isso. Fazer a todos os níveis, não estou a falar agora só da Atomy, a todos os níveis da nossa vida pessoal, familiar, profissional, etc. Devemos sempre, estás aí estás a Ainda é Natal tomar. aqui em casa. É um Ah, anis, é pois um é, anis. eu também já agora, olha, aproveitamos, fazemos um brinde, Então, olha, deram porque eu fidel. também tenho, acho eu, que a Titi. mesma bebida, Lanchi aqui e Costa, ok. É uma bebida característica aqui da Madeira, que é o anis. É, sim. Mas sim, o Nós balanço. não estamos a conduzir, Não, não. podemos bem beber um bocadinho. Um Mas pouco. olha, eu estava a dizer, e olha aqui atrás de mim, já agora, estou aqui com o espírito todo Ah, está aí o natalício. presépio. Está ali o Ah, presépio, aqui na muito bonito. Madeira é o Menino Jesus também, que faz parte ali, as cigarrinhas, a fruta, Presépio pronto, vertical, sim, as escadinhas. um bocadinho de tudo. É o espírito que temos que viver a cada época que estamos a Exato. passar, e faz parte de nós, das tradições e da nossa família, que é como nos sentimos bem ou nos sentimos melhor. Mas, como eu estava a dizer, a título de balanço, e neste caso Sim. vamos só falar da Atomy, não vamos falar do resto, porque senão íamos ter É. as conversas aqui até o ano Não, novo. não dá, não dá. Portanto, não dá. E eu vou começar por dizer que este ano foi um ano de grandes desafios. E grandes desafios porquê? Porque depois daquela, vá lá, fazendo uma retrospectiva ao ano anterior, quando a Atomy chegou à Europa, que houve uma certa adesão em massa, digamos assim, pessoas que achavam e acreditaram que a Atomy era de facto uma empresa diferente das outras demais que estão no mercado em termos de marketing multinível, com novas condições, etc, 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 Sim, e cruzaram os braços. é Essas verdade, pessoas cruzaram os braços, porque dizíamos: epá, na Atomy não é obrigatório comprar quando nós entramos na empresa. E não é.
Não é. Mas, de braços cruzados, nada acontece. Absolutamente nada. É que nem nos alimentamos. Sim. Se nós chegarmos a uma mesa, tivermos um belo banquete, uma excelente refeição à nossa frente e cruzarmos os braços, nada acontece. Ou alguém tem que nos dar na boca, o que é muito mau sinal. Sim. Ora bem, na átome é igual. Na átome é absolutamente igual. Nós entramos, é a inscrição gratuita, não é obrigatório fazer uma compra no ato da inscrição, etc, etc. Uhum. Mas é preciso fazer alguma coisa. A Atomy é uma empresa diferente, de facto. Sim, senhor. Uhum. Não nos coloca obrigatoriedades. Não nos coloca obrigações. Nós é que devemos definir as nossas prioridades, as nossas obrigações, as nossas metas, onde é que nós queremos chegar e traçar esse caminho. E percorrê-lo. Portanto, sim, a responsabilidade é inteiramente nossa. É verdade, não, mas há pessoas dizer, que precisam sempre de um empurrão e precisam que alguém os leve, pronto, ao colo, literalmente. Precisam que alguém os leve, no mínimo, pela mão. Exatamente. Pela mão, pronto. Essas pessoas, de facto, não vão fazer Atomy, nem vão fazer empresa nenhuma. Não, mesmo assim, porque temos dado a mão no nosso grupo, no nosso, nas, claro, pessoas que, claro, a quem nós conseguimos chegar diretamente. Essas pessoas, sim, têm a nossa mão sempre. E temos, claro, estendido a mão sempre e nem vamos fazer de forma diferente. Agora, faz parte. As pessoas também, ou melhor, nós também sabemos que a pessoa precisa que nós estendamos a mão quando a pessoa nos diz alguma coisa. É porque nós disseram, não sabemos. É porque isto é, exatamente, isto é uma escalada. Se nós vamos à frente, olhamos para trás e ninguém tem a mão estendida, nós pensamos que está tudo bem. Exato. Ou então já não a vemos sequer. Ou então já, que é o que aconteceu a muitas pessoas. Sim. E usando o termo de comparação, tanto sendo escalada, alguns já caíram do precipício e já não fazem parte desta caminhada, não fazem parte desta escalada, não fazem, exato, parte da Atomy. Porque a Atomy também não quer ter pessoas para número, para fazer número, não. Exato. Quer ter pessoas ativas, quer ter pessoas que estão a trabalhar, que estão a consumir, que o objetivo principal aqui é nós comprarmos os nossos produtos diretamente nesta empresa, e hoje não vamos falar de produtos, mas vou só dizer que muitos deles são daqueles de primeira necessidade, daqueles produtos que nós ou compramos num sítio qualquer ou compramos na Atomy. Agora é uma questão de opção, com a vantagem de que na Atomy são mais económicos e melhor qualidade, mas pronto. Agora cada um opta. E com isso vai fazendo o seu negócio. Vai fazendo a sua caminhada. Com as suas compras pessoais. Esta mensagem, eu chego à conclusão que várias pessoas não compreenderam. Portanto, em, sim, termos de balanço, chego à conclusão que várias pessoas não compreenderam. Porque o facto de se dizer que não tem que fazer uma compra inicial não quer dizer que não compras nunca nada, inscreves-te gratuitamente, não fazes nada e recebes dinheiro. Não, isso não vai acontecer. Onde é que isso acontece? Exato. Não acontece lá de mim. Mesmo nos jogos de sorte e de azar, é preciso comprar, é preciso jogar, é preciso apostar, é preciso fazer alguma coisa. Portanto, em termos de balanço, é isso que eu lamento. As pessoas que, numa fase inicial, sentiram de facto assim uma certa vontade de despertar, conseguimos, aliás, eu e tu sei disso, conseguimos despertar algum interesse, mas, sim, depressa se esfumou, sim, se desvaneceu. Nós continuamos, como bem disseste, e já te vou dar a palavra, nós continuamos, como bem disseste, eu continuo a dizer, a usar o termo de comparação, nesta escalada, porque não é fácil. Fosse uma caminhada simples, seria mais fácil. Não, é uma escalada. Uhum. E nós já estamos a subir, a galgar. Não estamos no topo, ainda não, mas já, uhum, o conseguimos ver. E estamos a caminho de lá, porque é o que nos demove, é chegar lá em cima. E, sim, olhamos para trás, quem quiser vir connosco, vem. Quem não quiser vir, igual, continuamos amigos na mesma, como eu costumo dizer. Só que uma diferença, quando chegamos lá em cima, não nos vamos encontrar juntos. Portanto,
Atomy, para mim, este ano tem servido de uma grande lição, servi para conhecer muitas pessoas, servi para fazer amizades, servi para estar mais próximo de algumas pessoas, contacto, além, como sabem, estou na Ilha da Madeira, no meio do oceano, portanto, além mar, conseguir contacto com novas pessoas, fazer algumas amizades, ainda que aqui na tela, mas manter algum contacto, e é isso mesmo que a Atomy se propõe, é isso que eu gosto de fazer, o contacto com as pessoas, o marketing de relacionamento, fazer aquilo que nós gostamos e ainda oferecer com isso. Portanto, em termos de conclusão, mais ou menos, porque o objetivo não é nos alongarmos muito, sim, em termos de conclusão, para mim foi muito positivo o ano, porque foi um ano de muita aprendizagem e com certeza que irei iniciar o novo ano de 2023 já com todos estes conhecimentos, colocar em prática tudo aquilo que eu aprendi, que as pessoas me ensinaram, dedicar-me a quem efetivamente merece, a minha dedicação, o meu tempo, e continuar a escalar e continuar a andar. Exatamente. Não, concordo com tudo o que tu disseste, para mim foi igualmente bom. E eu acho que aí a palavra-chave que realmente faltou aqui para algumas pessoas que nós fomos encontrar ao longo do caminho, ao longo deste ano e meio, foi compromisso. Acho que as pessoas nunca se comprometeram com elas próprias, porque conheciam uma oportunidade, conheciam aqui uma empresa que fazia a diferença, que fazia, que realmente trabalha de maneira diferente, impacta diretamente a vida das pessoas, mas nunca se comprometeram nem sequer a experimentar uma simples escova de dentes ou uma pasta de dentes, quer dizer, nem experimentaram um produto, quanto mais, e algumas pessoas até nunca se comprometeram nem a fazer uma reunião, diziam que sim, inscreveram-se, mas nem assistiam a uma apresentação, nem assistiam a um vídeo, portanto, pessoas sem compromisso são pessoas sem rumo, não vão de qualquer forma, não vão, pelo menos com a Atomy, não é? Que é o nosso tema, não vão a lado nenhum, de certeza alguma. E eu ouvi muitas pessoas a dizer: não tenho tempo para fazer a Atomy, não tenho tempo para isso. Meus amigos, o dia tem 24 horas, tem aquela lenha-lenha que toda a gente já ouviu, tem 24 horas para mim, tem 24 horas para toda a gente, mas a questão aqui, no fundo, tem a ver com prioridades. Se as pessoas preferem dar prioridade a coisas ou a outras empresas ou outras coisas que pensam que na altura é mais vantajoso, mas ao fim de um ano continuam a dar prioridade a essas mesmas coisas e nada mudou, eu aí só me lembro sempre da frase do Albert Einstein: só um louco é que insiste em fazer a mesma coisa e espera resultados diferentes. Portanto, está na altura de mudar essa mentalidade. Peçam essa como é que se diz? Peçam esse desejo no fim de ano para ver se mudam. Mas pronto, eu também estou aqui a falar. Olha, isso é isto. Olha, caiu. De alguma forma deve ter caído. Bom. Eu ia dizer para as pessoas, de qualquer forma, que para quem eu estou a falar, acabam, provavelmente nem nunca vão assistir este vídeo. Portanto, vale o que vale. Eu estava a dizer, é mesmo isso. É um compromisso que é preciso nós termos connosco e com o nosso trabalho. Porque isto realmente, sim, implica muito trabalho e implica dedicação. A dedicação pessoal implica o facto de nós não termos uma meta estabelecida. O que é que se passa? Damos um instante. Sim, eu não consigo ouvir e a tua imagem desapareceu. Tenta. Não sei se me consegues ouvir. Fala para o telemóvel. Isto às vezes acontece, estas coisas. Não sei o que aconteceu. Manda mensagem ou alguma coisa assim do género. Bom, eu agora, entretanto, perdi aqui o fio à meada, mas vamos já ver. Bom, deve estar quase a voltar.
Há pouco tempo. Não sei o que aconteceu. Agora só um momentinho. Ah, ok, já está, já apareceste. Por um Desculpa, momento não perdi-te. sei o que é que aconteceu, não sei o que é que aconteceu, mas Sim. pronto, é os diretos, é assim mesmo, Sim. estas Mas coisas foi acontecem. imagem e foi som, foi tudo. Não se perdeu nada. Não se ouvia nada. Pronto, como eu Peço estava a desculpa. dizer, era mesmo isto, a falta de compromisso que as pessoas têm. E ao fim e ao cabo, esta mensagem que estamos aqui a falar, essas pessoas também não vão ouvir. Porque são pessoas que já não estão Exatamente. a trabalhar Não, connosco não. Não. e mesmo que Exatamente. estivessem ainda cadastradas, acabam por Não, nunca não, não, ver. não, já não, já não, já não. Mas pronto, Por olha, isso. aquilo que antes de eu sair do ar, aquilo que eu te estava a ouvir dizer, de facto, é a palavra-chave é essa, é determinação, é estar focado, estar determinado. É o Como compromisso, nós, sim. o compromisso, tu usas o compromisso, eu uso a determinação, porque eu acho que uma pessoa determinada ou comprometida nada a demove. E é assim que nós nos sentimos, de facto. Sim. É isso, e foi ótimo também conhecer pessoas novas. Ainda estamos a aprender muito, como tu disseste, muito Sim. bem. Ainda existem muitas pessoas que nós ainda não conhecemos, que estão a trabalhar muito bem dentro da Atom. Mesmo assim, os pontos começam agora a ficar mais ligados e começamos a conhecer pessoas, pelo menos cá em Portugal, que trabalham e trabalham muito bem com a Atom. E estamos agora a estender o nosso raio de ação também para fora de Portugal, para fora, até para fora da Europa. E vamos ver onde é que isso nos leva para o ano. É Porque a Atom é verdade, é assim, por não isso tem mesmo, fronteiras. é por isso mesmo que eu acredito que aquilo que nós aprendizamos, aprendemos o nosso trabalho ao longo deste ano vai nos ser muito útil para o desempenho do próximo ano. Por isso mesmo vamos encarar, eu encaro, pronto, como é lógico, já existem alguns resultados, já existe alguma ajuda para fazer face a despesas cá de casa, por exemplo, felizmente, mas ainda não é aquilo que nós pretendemos, porque isto é um caminho longo, não é Sim, é uma nada maratona. diminuto. É uma É uma maratona, maratona, não é uma corrida exatamente. de 100 metros. Isso é Exatamente, nada diferente. disso, nada disso. É por isso mesmo que as pessoas que estão preparadas, estão acostumadas a correr 100 metros e a parar, não, aqui não tem Olha, hipótese, porque de facto não acontece nada em 100 metros. agora encontrei se calhar uma analogia melhor. Isto, há pessoas que estão habituadas a drag race, aquelas corridas de carros que é pôr o combustível, neste caso é dinheiro, metem o combustível, correm aqueles, fazem aquela corrida ali curta, aquele espaço de tempo para ver quem é que chega mais depressa, acabou. Quando chegaram lá, acabou. Exatamente. Parou. Parou. Depois tem que voltar ao início, Exatamente. meter mais dinheiro outra vez, mais combustível, depois arranca outra vez. A Atom não é assim que Pronto. funciona. Exatamente. É uma Excelente maratona. comparação, Estamos analogia. sempre, É isso. sempre, sempre, sempre a andar e vamos Olha, Rodolfo, encontrando ao longo do tempo pessoas que nos ajudam, que nos dão água, que nos dão comida e vamos e vamos e um vamos e vamos. objetivo era sermos curtos, Sim. Só portanto, desejar um não bom nos vamos Natal, alongar. resta um bom Natal, resta umas boas festas. E vemos-nos para o Exatamente. ano, não é? Exatamente, exatamente. Portanto, desejar a todos a continuação de umas excelentes épocas festivas, épocas natalícias, porque é como tu disseste, vai até o fim do ano. Nós cá estaremos de hoje a 8, dia 2, portanto, já no Sim. próximo ano. Até lá, fiquem todos bem, façam uma retrospectiva do que foi este ano, vejam o que é que evoluiu, aquilo que nós fizemos, aquilo que todos nós fizemos e que surtiu o resultado, surtiu efeito. Como bem disseste, se fizermos sempre a mesma coisa e não aconteceu nada, vamos mudar alguma coisa para que alguma coisa aconteça. E Exato. até para o ano, até lá, é como eu disse, fiquem bem. Tenho uma continuação de excelentes épocas Festivo. natalícias em família, que é como se quer e como se proporciona nesta época,
e até 2 a 8, se Deus quiser. Sim, mas boas festas para todos, boas continuações. Mais do que pedir desejos, planeiem os vossos desejos, escrevam no papel e coloquem sempre visível no sítio, na mesa de cabeceira, na capa do telemóvel, no fundo da cana do telemóvel. Aí sim vocês vão conseguir concretizar esses desejos, porque nunca vão tirar da vossa mente. Olha, fazemos aqui um brinde. Consegues pôr aqui, bater aqui deste lado? Consigo, eu vou conseguir. É assim deste ou é deste? Não, não é deste. Mas olha, só a proposta do que estavas a dizer, nas 12 passas, que muita gente... Eu já deixei de comer as 12 passas, porque... Mas pronto, vou este ano. Como no Bom Rei, como no Bom Rei. No Bom Rei, como, mas a história de comer 12 passas, pedir 12 desejos, não chega. É preciso depois, ao longo do ano, fazer alguma coisa. Brindemos a isso, Rodolfo. Aqui deste lado, do outro lado. Isso aí, pão. Ok, cheers. Boas festas. Boas festas.